Olá a todos, eu sou o Evaldo Alves. Eu vou preparar para vocês aqui um tutorialzinho no Inkscape, como a gente faz fontes em 3D. Ok? Depois que vocês escolherem a fonte, a partir daqui vocês podem fazer 3D facilmente. É um processo bem simples. Nós selecionamos aqui, vem caminho, converter caminho, em seguida pede para separar. Vem aqui em desagrupar, novamente em caminho, você pede a união. Nós vamos duplicar, aqui ó, duplicado. Podemos dar vamos colocar uma cor diferente, que aí a gente já duplica e já dá uma visualizar como que vai ficar mais ou menos nosso trabalho. Eu posso fazer para cá, ó, para baixo, né? Baixo aqui fica fera também. Ou para cima, né? Um pouco de lado, para lateral. O mais interessante é que esses cantos, ele dá uma ajeitada quando nós fazemos isso. Seleciono tudo, venho aqui em extensões, vou em gerar do caminho, peço para interpolar e peço para aplicar. Ele vai fazer duas cópias, ele vai fazer a interpolação e vai manter o que você estava trabalhando. Você pode descartar esse aqui. Pode dar um del tranquilo, sem problema nenhum, e trabalhar só com isso. A partir disso aqui você pode fazer o contorno, né? A cor, o contorno e tudo mais. Você vem aqui no preenchimento. A partir do preenchimento você pode dar uma, ó, tá vendo? Coloquei o vermelho. Eu posso também ver também a cor do contorno, meu contorno também, né? Pode ser verde, né? Um verdezinho, um azul, vocês acharem melhor. O que é, galera? Espero que tenha contribuído aí, tá? E aqui ó, tudo de bom. Essa a parte daqui é só vocês usarem a criatividade. Ok? Um abraço a todos!